Você sabia que a maior floresta do mundo não está na Terra, mas sim debaixo d'água? Pois é, os cientistas descobriram um superorganismo na Austrália, que é simplesmente inacreditável. Trata-se de uma única planta de grama marinha que se clonou repetidamente ao longo de 4.500 anos. Ela se estende por mais de 180 quilômetros de extensão na Baía de Shark. Para você ter uma ideia, isso equivale a mais de 20 mil campos de futebol pertencentes a uma única planta. O mais impressionante é que ela sobreviveu a todas as mudanças climáticas e variações de salinidade da água apenas copiando o próprio DNA, sem precisar de reprodução sexual. É um verdadeiro patrimônio vivo do nosso planeta. Curtiu saber disso? Compartilha com aquele amigo que ama a natureza e me segue para mais.